Hoje, dia 4 de outubro, quem gostou do aulão? Sim! Treino queima! Quem tá gostando da aula aí? Exercício ao ar? Treino queima? Bora, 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 começa já! Vamos lá! Quem tá gostando da aula aí? Exercício ao ar? Treino queima? Bora, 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 começa já! Vamos lá! Isso, vai, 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 bora, bora! Isso, vamos lá, vamos lá, vamos lá! Isso, vamos lá! Bora, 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 bora! Isso, vai, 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 vai! Isso, vamos lá, meninas! Bora, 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 bora! Treino exercício ao ar livre! Isso, parou! Volta pra cá! Voltou, voltou! Isso, vai lá! Isso! Isso! Vamos lá! Isso, meninas! Bora, bora, bora! Isso, vamos lá! Exercício ao ar livre na Praça Matriz! Bora, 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 bora! Isso! Vamos lá, vamos lá! Isso, vem! Exercício ao ar livre! Treino queima! Gordura! Quem gostou do aulão aí? Eu!